Você ouviu isso? Esse cara é um reator principal. Desta vez, a princesa não conseguirá escapar. Mantenha a porta segura e prepare as cápsulas. Alteza, a transmissão que chegou. O que é isso que nos enviaram? Esperança. Estamos sobre Tatooine. Isso ficará mais seguro com o velho amigo. Tatooine? Então devemos ir para as cápsulas de fuga, senhor. Não. Eles vão procurar por sinais de vida. Devemos colocá-los em um droide. Oh, céus! Olá, aqui quem fala é o seu capitão. Se estavam se perguntando o que eram esses barulhos, estamos enfrentando uma turbulência relacionada à invasão. Por favor, fiquem calmos. Estamos sendo embarcados. Aponte e atire. Respire fundo. Parem ele! Embaixadora, vamos começar as negociações. Parece estar preso. Aqui é o capitão novamente. O Império acabou de embarcar completamente na nave. Já não precisam mais se manter calmos. É por isso que devemos levar esses planos para Tatooine. Onde está aquele droide?
Preciso de reforços. Eu repito, preciso de reforços. Milady, nosso caminho está bloqueado. Devemos encontrar uma forma de continuar. Então vamos usar os planos do Império. Com um pouco mais de água, eu poderia apagar esse fogo. Dessa porta. Onde estão as células de energia? Rápido! Você se lembra da senha pra essa coisa, 318? Eu sou o 764. Ai, tá brincando. Cadê o 318? Pensei que você fosse o 318. Estamos cientes disso, almirante. Precisamos liberar as alavancas de emergência desta porta.
ninguém sairá dela. Não necessariamente. Olha, é a minha unidade R2. É hora de levar esses planos a Tatooine. Onde você está, R2-D2? Os planos da Estrela da Morte não estão nos computadores. O que você fez com os planos? Missão secreta? Quais planos? Do que você está falando? Oh, céus! Que bagunça! Espere aí. Aonde você vai? Calminha aí, calma. Ai, não. Cápsulas de fuga? Vou aprender disso. Seu acesso aqui não é permitido, é restrito. Você será desativado com certeza. Eu não sei do que você está falando. Eu sou membro do Senado Imperial em uma missão diplomática a Alderaan. Você faz parte da Aliança Rebelde e é uma traidora. Levem ela.
Ela deve ter escondido os planos na cápsula de fuga. Mande um destacamento recuperá-los. Pois não. Mas que lugar desolado. Por que acha que existe um povoado ali? Que missão? Mas do que está falando? Vamos por ali. Mas escute o que eu estou falando. Você enguiçará logo, logo. Ah, fique quieto. Já estou farto de você, sua filha de sucata míope. Existe um caminho? Precisamos olhar com cuidado. Vá na frente, R2. Limpe-os antes do jantar. Oh. Tá bem, vamos. O que está querendo nos empurrar? É, meu amiguinho. Tem alguma coisa bem emboscada aqui. Esteve uma nave estelar... Ajude-me, Obi-Wan Kenobi. É minha única esperança. O que é isso? Ele disse que pertence a Obi-Wan Kenobi e que é uma mensagem pessoal para ele. Oh, peraí, aonde pensa que vai? Aquele R2 vai me causar muitos problemas. Ele é mestre nisso, senhor. Thank you.
Tem um droide no monitor. Deve ser a unidade R2. Desculpe, senhor. Essa unidade R2 sempre foi um problema. O tio Owen não vai ficar satisfeito se eu perder ele. Vamos buscá-lo. Qual o problema dele agora? Ele diz que várias criaturas se aproximam. O povo da areia. Olá. Tem sorte de ainda estar inteiro. Ben? Ben Kenobi? Puxa, que bom vê-lo aqui. Diga-me, jovem Luke. O que o fez vir tão longe? Este pequeno droide diz que está procurando o antigo dono, Obi-Wan Kenobi. É algum parente seu? Obi-Wan Kenobi? Esse é um nome que não ouço há muito tempo. Ah, você conhece ele? É claro que o conheço. Sou eu. Entre quando você quiser. Responderei a todas as perguntas que tiver. Você lutou nas guerras clônicas? Sim, eu fui um cavaleiro Jedi, assim como o seu pai. E por falar nisso... Como meu pai morreu? Que é isso? O sabre de luz do seu pai. Agora vejamos se descobrimos o que você é, amiguinho. Tubarão Kenobi, eu gravei informações vitais da sobrevivência da rebelião no sistema de memória dessa unidade R2. Meu pai saberá isso. Deve levar este droide a salvo ao meu pai em Alderaan. É minha única esperança. Você precisa aprender sobre a força. Preciso voltar, já é tarde. Prefiro deixar como está. Céus! Tio Owen! Jaberu! Não me resta mais nada aqui. Quero aprender sobre a força e ser um Jedi como meu pai. Vamos. Precisamos ir a Mos Eisley. Lá encontraremos um piloto para nos levar a Alderaan. Podemos levar meu speeder.
O espaçoporto de Mos Eisley. Não existe outro lugar com tamanha concentração de escória e vilania. Acha que vamos encontrar aqui um piloto que nos leve a Alderaan? Conheço uma cantina. Muitos pilotos talentosos podem ser encontrados lá. Mas cuidado, os nativos não são os mais hospitaleiros. Ponto de controle imperial? E agora? Eu cuido disso. Estes não são os droides que procuro. Estes não são os droides que procuramos. Não entendo como passamos pelos guardas. Pensei que fosse o fim. A força pode ter uma influência poderosa sobre as mentes fracas. Venha, vamos para a cantina. Precisamos encontrar nosso piloto. Ei, os seus droides. Eles vão ter que esperar do lado de fora. Não queremos eles aqui. Devíamos procurar um piloto para nos levar a Alderaan. Tá. Vamos perguntar por aí. Servimos piloto aqui, desculpe. Queira ver aquele cara cabeludo e irritado. Pelo menos se gostar de seus membros no lugar certo. Conhece alguém que possa nos ajudar a chegar em Alderaan? Podemos pagar. Leve-me até ele. Ele não gosta de você. Desculpa, não vou te incomodar. Também não gosto de você. Eu vou tomar cuidado. Você vai morrer! Capitão da Millennium Falcon. O Chewie me disse que vocês procuram transporte para o sistema Alderaan.
É verdade. Se for uma nave rápida. É rápido o bastante para você, velhote. Qual é a carga? Apenas passageiros. Eu mesmo, o rapaz, dois droides e nada de perguntas. Ok, conseguiram uma nave. Sairemos quando estiverem prontos. Toca 94. 94. Beleza. Vamos lá encontrar essa baía de ancoragem. Com licença, senhor. Mas de acordo com o Ritos, a baía de ancoragem 94 fica do outro lado deste povoado. Luke, certifique-se de que estamos bem preparados antes de partir. Que monte de sucata! A aparência pode não ser das melhores, mas é muito boa, garoto. Chewie, que é isso? Eu disse pra preparar tudo. Lanchinho? Temos compromisso. Parem essa nave! Temos que preparar essa coisa pra voar! Agora! Pega o cockpit, o canhão e o radar. Entendeu, bola de pelo? Sim, R2. Podemos colocar o elevador na posição. Precisamos botar essa belezinha pra voar. A Falcon não vai se consertar sozinha.
Cuidado com o cockpit. Não perde meus dados. Tem sempre tantos Stormtroopers em Mos Eisley? Não sei. Geralmente eu tento evitar eles.
Lixo neles? Faz o canhão funcionar! Estamos um pouquinho ocupados para dizer por favor e obrigado, amigo. Estamos quase prontos. Chewie, continua assim! Chewbacca, o novo radar está pronto para a instalação. Sabe como é difícil achar uma antena redonda? Pare de atirar nela! Thank you.
aconteceu. Continua. É tudo? Claro que precisamos entrar despertinho. Abre a rampa. Tem que fazer um trabalho bem feito. Precisamos sair daqui inteiros, em vez de uns 7 mil pedacinhos. Estes eram os droides que procurávamos. Segure firme, vou saltar para a velocidade da luz. Estamos quase chegando a Alderaan. Quê? Onde está? Destruído pelo Império. Está indo para aquela lua. Ah, não é uma lua. É uma estação espacial. Ah, tem um raio que está puxando a gente. Você não pode vencer, mas há alternativas à luta. Não há ninguém a bordo, senhor. Mande vasculhar tudo. Quero que até a menor parte da nave seja examinada. Sim, senhor. Eu sinto algo. Uma presença que não sinto desde... Hã? Não. Não, não era isso. Sim, sim, não. Sim, sim, é isso. Não, sim. Tão familiar. Isso é ridículo. Mesmo que eu pudesse decolar, eu não passaria pelo raio trator. Deixem isso comigo. Thank you.
Já que não estou disfarçado como vocês, é melhor eu manter distância desse sujeito para evitar levantar suspeita. Precisamos alcançar a área superior, especificamente a sala de controle lá em cima. Os detonadores térmicos que estão nesse traje. Okay.
Olá, como vai? Como posso lhe ajudar? Diz que encontrou os controles principais do raio de força que está prendendo a nave. Devo ir sozinho. A força estará com você. Sempre. A princesa está aqui? Princesa? Ela está prestes a ser executada. Então temos que fazer alguma coisa. Nos vemos na nave. Oh, meus circuitos! Todas as turboplataformas e portas principais ficarão desligadas até que os intrusos rebeldes sejam encontrados. Você é nosso prisioneiro e estamos te levando para o centro de detenção. Entendeu? Porque vamos resgatar a princesa. Por isso. A energia de todas as turboplataformas foi desligada até que vocês imbecis encontrem aqueles rebeldes. Se eu bater minha cabeça mais uma vez com esse capacete, eu juro que vou me juntar à rebelião. Ah, não tempo. Tudo sob controle. Estamos apenas levando esse Wookiee sujo para a cela dele. Ainda não acredito que aqueles eram os droids que procurávamos. Eles estavam bem ali. Esquece isso. Vamos receber nosso castigo e continuar com as nossas vidas. Ah, por que deixei eles passarem? Encontre os intrusos! Porcaria de equipamento imperial. Nunca funciona direito. Acesso à turboplataforma proibido até que eles sejam encontrados! Do preço da cantina Coração de Pedra no setor M1 por causa disto. Encontrem aqueles rebeldes! O Vader disse: me entregue os planos da Estrela da Morte. E o cara respondeu: estamos em uma missão diplomática. Rebeldes me fazem rir. E o Vader fez aquilo de levantar com a força? Ele é tão irado. Ordens diretas do Vader. Ninguém pode usar a turboplataforma até que os intrusos sejam encontrados. Então andando. Por que vocês não me escutam? Encontrem aqueles rebeldes agora! Finalmente! Me dê cobertura por 12 minutos enquanto eu me refresco. É só continuar falando sobre... Precisamos achar um jeito de mandar os troopers se retirarem. Eles não vão escutar a gente.
foram encontrados. E estão sendo punidos por entrar em nossa nave de lua. Então podemos começar a usar os elevadores de novo. Vocês ouviram o Lord Vader. Vamos religá-los. As turboplataformas estão de volta. Vamos para a cantina antes que acabem todas as bandejas de novo. Não acredito que funcionou. Nem eu. Acho que eu devia ser ator. Então isso deve nos levar direto ao centro de detenção. Não é, Chewie? Tenho nenhum registro de transferência. São os intrusos! Ataque! Cuidado! Ele está solto! Ele vai nos rasgar ao meio! Pega ele! Olá? Tudo sob controle. Situação normal. O que aconteceu? Probleminha com as armas, mas já tá tudo na mais perfeita ordem, tudo certinho. Todos estão bem aqui, obrigado. E o senhor? Mandarei uma equipe aí. Negativo. Houve um vazamento no reator. Dá uns minutinhos pra gente consertar. É um vazamento muito perigoso. Quem é você? Qual é o seu número de identificação? Meu número é 24... 64. Isso, 2464. 2464. Esse é o meu número de identificação. Tá de brincadeira comigo? É algum tipo de espião? Um rebelde infiltrado? Eu devo reportá-lo ao... Não! Te garanto que não sou um espião rebelde. Bom, eu não acredito em você. Eu vou perguntar pela última vez. Qual seu nome e número? Ligou pro serviço de quarto. Precisa de toalhas limpas? O que está acontecendo? Olha... Juntar uma equipe, estamos chegando aí nesse minuto. Não, senhor. Podemos levar as toalhas do seu quarto. Fique tranquilo. Alô? Como podemos ser tão tolos? Não é muito baixo para ser um Stormtrooper? Eu sou Luke Skywalker, vim salvá-la. Ei, vamos! Não podemos sair por ali. Que belo resgate! Vamos fugir pela rampa de lixo! Entra aí, seu peludo reclamão! Não tô nem aí pro setor! E que aroma gostoso que tá aqui embaixo, né? Poderia ser pior. É pior. C3PO! Responda, C3PO! C3PO! Onde será que ele está? Cuidado! O que é essa coisa? É o olho! Acerta no olho! Uma coisa é certa, a gente vai emagrecer muito. Cuidado, as paredes estão se movendo de novo. O que ele está fazendo? Olha só, prestem muita atenção. Está piorando. As paredes estão avançando de novo. C3PO,
Desligue os compactadores de lixo do centro de detenção. Eu desliguei. Maldito seja meu corpo metálico, meu pobre mestre! Senhor, estamos bem! Ei! Ei, abra a porta de pressão da unidade número 3263827! Graças às estrelas, animais! Espere por mim! Já viu o novo VT-16? Já. Desculpe incomodar ele, só... O que foi isso? Ah, não é nada. Será que é outro exercício? Venham, meus amigos. Andemos rápido. Em silêncio. Bem, eu. Ele fez uma mistura boa. O que foi, meu amiguinho? Ele diz que os controles do raio-trator estão logo à frente, mas teremos que passar por seguranças para chegar até lá. Do raio-trator ficam por aqui. Eu não devo ser... Ei, você não pode estar aqui embaixo. Relaxa, é apenas um droide. Deve estar perdido. Não é mesmo, amiguinho? Ah, é só um droidezinho, não é? Cuti, cuti, cuti. Ah, é por isso mesmo que eu não queria ele aqui. Preciso de reforços agora!
uma descida tão longa. Lord Vader deveria instalar um acesso mais seguro. Uma presença que eu não sentia desde... Não, não era isso. Sim, é isso. Não, eu não sei. Ahá! Estava esperando você, Obi-Wan. Voltamos a nos encontrar. O círculo está completo agora. Quando eu o deixei, eu era apenas o aprendiz. Agora eu sou o mestre. Ela tá ali. Você veio nisso aí? É mais corajoso do que eu pensei. Valeu. Vamos. São eles. Atirem. Voltem pra nave. A Falcon deve estar aqui em algum lugar. Abre! Eu tô gritando! Para de gritar comigo! Estamos presos!
Sou alérgico a Ux. Dei um jeito deles, soldados. Vamos abrir. Não arranca seus cabelos. Na Falcon, eu vou acabar com o Império com as minhas próprias mãos. Han, está me ouvindo? Não conseguimos abrir essa porta. Vamos precisar da sua ajuda. Entendido, garoto. Aguenta aí. A tecnologia imperial é sempre complicada demais. Vamos só dar umas pauladas. Vai abrir a porta, de alguma forma. Nada mal, né? Bom, ainda estou vivo. Então está melhor do que eu esperava.
atacando o alvo. Vocês nunca vão escapar e nunca vão pegar esse cartão de acesso. Como vamos desligar aqueles campos de força? Um painel. Conseguimos usar os antes quando estávamos vestidos de Stormtroopers. Vocês dois ainda estão aqui? Não tem como dos rebeldes desligarem um escudo de força imperial. Mm-hmm.
que erramos o caminho. Não tem como fechar. Eles vão passar. Boa sorte. Ben? Seus poderes estão fracos, velho. Se você me matar, ficarei mais poderoso do que você pode imaginar. Mal esse resgate, né? Pelo menos a informação no R2 ainda está intacta. Ainda não acabou. Levar essa informação à base rebelde em Yavin 4, agora. E que informação é essa, exatamente? São as leituras técnicas dessa estação de batalha. Só espero que encontrem um ponto fraco quando os dados forem analisados. Parece complicado. Não era o que eu estava esperando. Depois que eu pegar minha recompensa, eu tô fora. Não se preocupe com a sua recompensa. Se dinheiro é tudo que você quer, é tudo que você vai receber. Thank you.
tem uma atualização fresquinha. Então minha existência tem significado de novo, ao que parece. Bem-vindos. Bom ver que estão vivos. Por favor, para a sala de controle, depressa. Os generais estão ansiosamente esperando por esses planos. Por aqui. Estão à sua espera. Temos ótimas naves no hangar, mas não estão todas em funcionamento no momento. Você já checou? Seus planos? Rápido. Precisamos analisá-los imediatamente. Batalha fortemente blindada e tem um poder de fogo maior do que metade da frota estelar. Uma análise dos planos fornecidos pela princesa Leia demonstraram um ponto fraco. Hã? Talvez um caça pequeno consiga penetrar na defesa externa. A seus postos e que a força esteja com vocês. Preparem-se para o ataque, agora! Aqui é o Vermelho 5, vou entrar. Tô com você, chefe. Vai ser como estar de volta no Canyon do Mendigo. Caças, vindo em ponto 3. Luke, confia em seus instintos. Não conseguiremos sair daqui com esses turbo lasers contra nós. É com vocês, esquadrão. Aguenta firme, R2. Tiro certeiro. Foi mal aí, R2. Thank you.
Vou atrás deles. Me cubram. Sim, senhor. Cuidado, garoto. O exaustor central está fechado quando os outros estão funcionando. Precisamos abri-lo. Ah, e parece que o Lord Vader se juntou aos procedimentos. Atire nos exaustores menores. Você não tem o dia todo. Atire nos exaustores menores. Acertou na mosca!
Lembre-se, a força estará com você sempre.